Fala feliz together, se liga, teste ride família 500. Essa aqui é a X, daqui a pouco a F. A R saiu, entrou 650 no lugar, então agora nós temos duas. Essa aqui, num apetite meio trail, mas também urbano, o conforto. É uma moto que tá muito gostosa, que está te permitindo é, andar tranquilo aqui em cima. A gente pegou uma serra sinuosa e olha, pouco pendulei aqui pouco fiz um trabalho de corpo e a moto está copiando bem, a gente foi um atrás do outro, então muitas vezes eu sobrecarreguei o freio, da o, o dianteira mesmo, e sabe, se não fosse o curso de suspensão tão alto, provavelmente talvez ela teria me dado uns sustinhos, mas a moto ficou firme, então já falando dessa suspa, eu quero falar que ela é, ganhou mais curso em relação ao modelo anterior, agora a gente tem 150 milímetros aqui na dianteira, a antiga era 140, com regulagem de pré-carga na fenda, tá? aro 19 perfeito. Pneuzinho é. Aqui no caso é um do Lope Trail Max no perfil 110.80. O disco. Eu gosto de falar margarida, mas é, hoje eu, eu escutei o wave. Então ele é um wave de 310mm, cumpre muito bem o papel aqui. E a diferença dessa aqui para versão F: uma das coisas, claro, tem um trabalho aqui do berço do, da dupla trave diferente na parte onde a gente vai sentar só que aqui, porque o que, que acontece ele é Diamond, então o motor ele faz, complementa o quadro, ele faz parte da estrutura, só que a grande diferença aqui da, e a jogada, é o ângulo de caster essa aqui é 26,5 graus e na F 25,5, elas são é, muito próximas mas essa com muito mais conforto falando em conforto, a gente tem um guidão aqui num estilo cone, porque o diâmetro dele é maior aqui, ele vai afinando na, na quando chega na extremidade, mas ao mesmo tempo não tem aquele efeito, sabe, aquela coisa, ela ele tá bem reto assim, então tá, tá legal porque eles é, trabalharam melhor esse suporte da mesa aqui também. Só que assim, se você olhar a moto de longe, você vê que ela não tá assim, mesmo sendo a 19. Porque teve um trabalho aqui na traseira, onde o é um amortecedor também com regulagem pré -carga de pré-carga de 9 ajustes, ele foi agora para de 118 mm para 135. ProLink. Então isso fez com que a moto não ficasse assim, ficasse mais assim. Painel completo no estilo blackout. Tá lembrando bastante também um da CB1000. Aí você tem marcador de marcha, tem RPM, tem quilômetro parcial instantâneo. E sabe o que, que é legal? Aqui você tem a função e os dois trabalham juntos. Então se você deixar a trip A ou trip B, trip, ele também marca o, o consumo da trip A, da trip B. Então eles trabalham agora num esquema bem legal para quem gosta de fazer bastante conto marcador de temperatura shift light tá o painel bem completo mesmo uh, outro ponto também detalhe dessa moto aqui é que a embreagem ele é ela é deslizante e assistida então tá muito molinha tá muito macia tá teve um trabalho também na no cabeçote na cabeça desse motor aqui Onde é um novo comando de válvula e também faz com que a válvula agora fique um pouquinho mais aberta. Então, isso diminuiu é, ruído de motor, deixou ele mais macio. E se não fosse a ProMote, com certeza mais cavalaria também. Estamos falando aqui de 50,4 cavalos e um torque de 4,55. Torque agora a 6.500 RPM. Inclusive, esse trabalho, diante de tudo aquilo que eu falei, você percebe agora ela acender mais dos 3 aos 7. Em relação ao modelo anterior, a bolha também tá maior. Ó, em relação à altura da moto, fica tranquilo. 175-174, um, um, depende da minha, da minha corcunda, ó, um pé inteiro no chão completo. Dois, por que? Compensaram no assento mais estreito, então faz com que eu tenha mais acesso ao solo. E aí, ao mesmo tempo, aqui manteram para ficar confortável. Então, a moto está muito ergonômica, está muito legal e então tá uma pegada bem é, longas viagens mas ao mesmo tempo estreitinha para um uso urbano você vê que o grafismo também mudou a moto tá agressiva esse full esse full, lad, full LED ficou também um luxo e é isso aí filhos Agora aí sim a gente tem um feedback luxo das duas, só que antes vamos detalhar isso aqui porque tem diferença. Começando pelo disco dianteiro, aqui a gente tem 320 milímetros, suspensão 120mm, também com regulagem de pré-carga. O diâmetro das duas é 41mm e o freio, se você reparar aqui, 10mm a menos. Deu diferença? Sinceramente, não senti. Agora o que eu achei dessa moto foi muito bom os freios, porque a gente usou bastante na serra e ele sequer baixou. tá Então isso foi uma coisa que eu gostei bastante. E até faço um elogio para esse sistema aqui: disco traseiro 240 mm. Tá? Então ali você tem pistão duplo aqui, pistão simples. O curso da suspensão traseira, 119 mm. Aí lembrando que aqui também o chassi é diamond e aqui a mudança fica por conta de onde a gente vai sentar. Porque teve um novo conjunto de rabeta. E essa também é uma das diferenças em relação a X, a estrutura aqui atrás. E lembrando o ângulo de caster, aqui a gente tem um ângulo de 25.5 e lá é 26.5, né? Então você tem um grau ali, ali também. Embreagem deslizante e assistida. E ficou show porque tá muito macia, muito molinha. É, eu gosto porque. Se você acaba fazendo muita troca de marcha, você acaba fadigando o antebraço, né? cansa. Então quanto mais macia, mais legal. E essa, esse fato de ser assistida é um negócio interessante porque você não precisa ter tanto cuidado para soltar o manete da embreagem. Que ela mesmo já tem um, um deleizinho ali e evita o travamento da roda. Agora sabe uma coisa engraçada? Por exemplo, a motorização também é a mesma, né? Só que nessa, nessa moto aqui, eu acredito que por estar mais próximo e tal... Eu senti um motor mais esperto que na X, eu achei a entrega, a entrega dele mais interessante. É, e é um motor que em ambas é, trabalha bem em giro alto, é um bicilíndrico que trabalha bem, ele pede inclusive, a moto fica mais estável. É, a gente fez curva de baixa, e essa foi uma diferença que eu quero falar das duas assim, curvas de baixa, 90 gra... 180, né? foi algumas 90, 180, mas bem aquelas cotovelonas mesmo, 180, é, a x é mais gostosa de fazer. Essa aqui curva de alta é mais gostosa de fazer. Então isso foi uma coisa que eu, que eu percebi bastante. Então um cara que vai se aventurar, vai curtir diversos momentos de estrada, quer conforto, a x você vai ter mais isso. Mas se você quer uma pegada mais agressiva, mais contorno de curva, é, atacar mais, entrar com vontade, a F está melhor. Então eu gostei, na, na minha pitidão hoje, no, na minha pegada, eu, eu gostei mais da F. Mas se eu fosse pensar em longos roteiros, a X está muito interessante. Outra coisa também que ficou bem legal aqui é o guidão, né? também naquele mesmo esquema cônico. Então aqui o diâmetro maior e a fina nas laterais. E isso está bem legal, meu, esse ângulo sabe menor porque você ficava muito assim né e agora você tá assim então da versão que eu andei para essa deu bastante diferença e uma coisa que eu gostei também que é interessante eu tenho um ombro torto né <laughs> então assim não me cansou o ombro não me machucou não me incomodou então ela tá numa pegada mais street fighter confortável tá mas é, é tá bem tá bem ergonômica também tá tá fácil as transições é, a pegada da moto tá bem gostosa o grafismo também mudou completamente tá? aí a gente tem o, os pneuzinhos é, continua no mesmo esquema aqui essa moto se a gente meter um um supercarça um um race tech malandro vai ficar irado viu 160 60 ali é 120 70 o painel também no estilo novo black and Out. Essa você gostou, né? Blackout, com todas as informações também, tudo que você precisa visualizar... Visualizar? Visualização? Permite diversas tocadas, é uma moto que tá fácil de conduzir, é uma moto que se você precisa, precisa, precisa contar com o conjunto dela, não vai fazer tanto trabalho de corpo aqui, você vai poder estar é, tá seguro e contar. O valor dela? Quanto está o valor dela? R$ É isso? R$ 26,900, 28,900. Muito obrigado, Edu. O Edu sempre com muita destreza e muita experiência no momento certo de entrar com os valores corretos. Tá? Evidentemente. Evidentemente que ele estava lá. E é o seguinte: cada concessionária, uma concessionária, uma sentença, o problema não é meu, então esse é o valor da ronda sugerido. É sugerido ou digerido? Sugerido? Então é isso aí, maravilha. Time, obrigado, tamo together total. É nós, espero que vocês tenham gostado. E é isso aí, pode ir tranquilo. agresse -me.